Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou mostrar como que quase que eu perdi o meu drone. Vocês estão vendo na tela aí as imagens da telemetria. Então, essa setinha azul aí é o drone, o H é a posição que eu estou. E aí o drone ele vai indo, até que chega um certo momento que eu começo a fazer uma curva no drone. Eu não percebi, eu acreditei que eu estava indo em linha reta, mas aí ó, eu começo a desviar a posição do drone. Se vocês olharem agora onde está essa outra seta, vocês vão ver que ali é a posição do stick. E onde está azulzinho ali, eu estou colocando, apontando o drone para frente e ao mesmo tempo levemente para o lado. Por isso que tem aquele azulzinho ali do lado direito da tela. Ali, então, eu estava colocando ali o stick para o lado, só que eu não tinha percebido. Eu, na minha cabeça, enfim, era o vento, porque tinha um pouco de vento. Eu falei, nossa, o vento está forte, né? Que ele está desviando ali o drone para o lado direito. Por isso que é importante, eu gosto sempre gravar a tela do celular. Eu gosto de, depois do voo, analisar a telemetria, porque a gente aprende muito com os nossos erros. Então eu cometi uma sequência de erros, e isso daí quase que faz com que eu perdesse o meu drone. Tá? Eu estava fazendo aí um long range, com a bateria original dele. Aí ó, vocês podem observar que eu já consegui corrigir a trajetória, eu percebi que o drone estava indo de lado, e na verdade era eu que estava com o dedo lá no stick, colocando ele para o lado. Então vejam, aí eu já corrigi a trajetória e eu sigo em frente. Aí eu estou chegando em 4.200 metros, eu vou até 5.000 metros, eu vou até 5 km, né, que eu estava com a bateria original. Ó, 4.900, 5 km. Chegou a 5 km, eu começo a voltar. Eu estava aí com bateria de sobra, aproximadamente aí 64% de bateria, não dá para enxergar direito aqui na tela, mas dava tranquilo para voltar. Então eu começo aí em linha reta, voltar, eu coloco o retorno ali automático. Às vezes eu gosto de voltar também no modo manual, né? Porque se você coloca também sempre no modo automático, acaba, do meu ponto de vista, perdendo um pouco a graça. Então eu tô aí, sobrevoando área de mata, em linha reta, bateria de sobra, eu tô ali com 2.500 metros, 39% de bateria, então dava para voltar assim tranquilamente. Só que como vocês podem ver, eu estou sobrevoando área de mata. É uma mata fechada e se o drone cai ali, não tem como você encontrar. Mesmo que ele esteja ali a 500 metros, enfim, 1 quilômetro, dificilmente você vai conseguir encontrar esse drone. Então aí já aparece a mensagem de bateria fraca, né, com 18%, mas está tudo bem. Eu estou perto, estou aí a 300 metros de distância, não tem por que algo dar errado. Mas aí começa a zedar. Eu tiro o drone do modo automático, de retorno automático, justamente para evitar ali que ele se perdesse ali um pouco no home point, que tivesse ali uma certa diferença e ele pudesse acabar pousando na mata. E aí olha só, olha o que eu faço. O drone ele sai completamente de rota, né, porque eu coloco ele no modo manual, aí eu fico totalmente desnorteado, o drone ele está indo de lado, eu não consigo me localizar, e aí a bateria vai baixando, e eu fico, ó, agora tô parado, perdido, não sei onde eu tô. Eu tô tão perto e ao mesmo tempo tão longe. Aí já aparece a mensagem que a bateria tá fraca, que a aeronave ela vai pousar automaticamente, e aí você já começa, né? Tem que procurar um lugar para pousar, enfim. Eu falei, bom, eu vou pousar por aqui, aí eu acho, tá relativamente perto. Ó, já aparece mensagem de motor sobrecarregado, aí começa a bater o desespero. Até que eu consigo me localizar e finalmente eu consigo pousar o drone em segurança. Mas aí foi, como vocês podem ver, foi uma série de erros aí que eu acabei cometendo. Tanto pela parte de ter percebido tarde demais que esse drone ele estava indo para o lado direito, né, que eu estava fazendo errado isso daí, eu estava com o joystick ali errado. O outro erro foi também não ter confiado no ponto de retorno automático, eu deveria ter deixado chegar um pouco mais próximo. E o outro erro também foi acabar se desesperando, né? Nessas situações, o que a gente tem que fazer é manter a calma, ficar bastante calmo, porque tem que confiar no equipamento, né? O equipamento, os drones da DJI são excelentes, são referência no mercado, então tem que confiar realmente
no equipamento. Quando você vai levantar voo, o que é importante conferir é a questão do home point. Se você realmente está ali, se foi marcado, né, aparece o Hzinho nesse mapinha que tem aqui do lado esquerdo, aparece o H, que foi marcado o home point ali, beleza. Vai aparecer a mensagem na tela também. E aí vida que segue, vamos seguir em frente. Para quem não conhece também esse mundo dos drones aí, nesse mesmo mapinha tem aqui aquela bolinha verde com a setinha para frente e o triângulozinho azul é o drone. Então o ideal é que fique sempre apontado essa bolinha verde com a setinha verde em direção ao drone, para que você tenha ali a melhor qualidade possível de sinal. Quando ele fica, essa bolinha ela fica azul, é porque você já não está ali muito numa situação ali muito favorável de sinal. Ó, reparem aí que eu dou uma balançada do drone também nesse ponto aí. E aí eu vou seguindo, né? Ó, o lugar aí é simplesmente maravilhoso. É um lugar fantástico para voar, eu gosto muito de voar nessa área aí. Fica a 1h30 de São Paulo, então tem que gostar realmente bastante aí de voar com os drones para poder encarar isso daí. É 1h30 para ir e 1h30 para voltar. Como eu tenho 3 baterias originais do drone mais uma bateria extra, então isso aí me rende 1h30 de voo. Então um passeio aí de 3, 4 horas mesmo, vamos colocar mais 5 horas de passeio. Mas é tranquilo, de repente você sai num dia bem cedo de São Paulo, enfim, dá para ir lá, dá para voar um pouco. E depois voar. Como também eu gosto muito de moto, fazer os passeios de moto, então eu acabo unindo aí o útil ao agradável. Ó, eu vou seguindo, dá pra perceber, ó, que eu tô indo de lado aí, ó. Não sei se vocês conseguem perceber na imagem. Nitidamente eu tô indo de lado. E eu jurava que era o vento. Mas não, era eu mesmo que tava vacilando aí com o stick. E aí eu vou seguindo. Se eu tivesse aí com a bateria Plus aí, sem dúvida eu poderia ter feito esse long range aí, acho que com 7, 8 km aí, com muita tranquilidade. Mas isso aí a gente vai aprendendo com o tempo. Perder um pouco assim da afobação, tentar ficar calmo. Mas é sempre uma emoção, né, pessoal? Não adianta falar que não, porque você fica ali ansioso. Afinal, é uma aeronave ali que você está comandando, está sob seu controle. E tem pássaros, tem árvores, tem fiação, enfim. Eventualmente pode ter pipa, né? Aí não tem pipa porque é interior de São Paulo. Pelo menos isso daí já ajuda bastante. E se vocês olharem por esse mapinha que tem aí no lado esquerdo, vocês vão conseguir ver que não tinha vento, porque olha só como tá reto. Ali a gente tem uma linha completamente reta, então tava bem tranquilo realmente. Só que nesse dia, pela manhã, já tinha ventado bastante, hora do almoço também. Eu fiz esse voo à tarde, acho que era umas 2, 3 horas da tarde. Não costuma ser um horário muito bom para voar. Os melhores horários são de manhã ou final do dia. Aí eu aumentei um pouco ali o RTH, é o retorno para casa, por causa dessas árvores aí. Ali já tinha dado o sinal de bateria baixa, mas eu cancelei e toquei em frente. Eu tô com 70%, 4,4 km, então assim estava realmente bem tranquilo. Mesmo com a bateria original, se eu não tivesse cometido esses erros, eu conseguiria tranquilamente ter ultrapassado aí os 5 km. E eu quero fazer de novo esse voo com a bateria estendida, porque olha só, eu cheguei até aí, esse topo aí do morro, e aí eu vi que tem aquela cidade lá, tem um condomínio lá atrás, enfim, aí eu gostaria de continuar lá para frente, né? Mas claro, aí eu tô ali com 66% da bateria. Eu falei, bom, deixa eu voltar, porque eu também gosto de, nessa volta, tirar umas fotos. Ó, tirei uma foto aí, tá vendo? Inclusive eu tô usando essa foto aí de fundo de tela no meu computador. Então eu falei, bom, vou voltar com calma, com tranquilidade, mesmo porque de início tava ventando. Agora, se vocês olharem pelo radarzinho ali, também dá pra ver que o drone tá enfrentando ali um pouco de vento. Então tudo isso daí a gente tem que ficar atento. Antes de decolar, eu procuro sempre dar uma olhada na direção do vento, velocidade do vento, e eu não olho o vento na altura assim do solo. Eu sempre verifico a velocidade do vento e a direção dele a 70, 80, 100 metros de altura, que é mais ou menos isso daí o que o drone voa. Ó, aí eu estou a 118 metros,
referente ao meu ponto de decolagem, mas olha só, eu estou bem próximo das árvores, eu estou bem próximo das montanhas. Então não vai acontecer aí de, por exemplo, passar um avião aí lambendo a montanha, né? Isso não vai acontecer. Mesmo assim, a gente tem que ficar sempre, sempre muito atento. E conforme eu vou aí tocando em frente, depois eu já começo ali a baixar um pouco a altitude dele, né? Quanto mais baixo a gente pilotar, isso é sempre melhor para a questão de segurança, não para a questão de sinal do drone, mas para a questão de segurança. Inclusive, um cuidado que eu sempre tomo é eu verificar em qual altitude que os aviões, helicópteros, enfim, eles estão ao redor ali de onde eu estou voando. A altura do drone, como eu falei para vocês, ela é medida ali, aferida, em relação ao seu ponto de decolagem. Então, por exemplo, ele está aí a 118 metros em relação ao ponto que eu decolei. Isso daí dá mais ou menos a altura de um prédio aí de 30 andares. Vai, um prédio de 20 andares aí dá mais ou menos 80 metros. Então a gente está numa altura de um grande prédio. Os aviões, sejam de pequeno ou grande porte, que eles dominam aí o espaço aéreo, eles não estão em relação ao ponto de decolagem, mas sim em relação ao nível do mar. Então, o que eu sempre costumo fazer? Eu pego, eu vejo ali em qual altitude que os aviões passam, e geralmente eles estão no mínimo, né, se for aqui, aviões pequenos que vão um pouco mais baixo, eles estão no mínimo a 500 metros do ponto de decolagem. Ou seja, então você tem uma montanha, o avião ele não vai passar no meio da montanha, o avião ele vai passar pelo menos ali a 500 metros acima ali daquele nível. Então você pega ali um avião de pequeno porte, ele está a 4.500 pés, por exemplo, acima do nível do mar, enquanto o seu drone não está acima do nível do mar, ele está em relação ao ponto de decolagem. Então, voando até 120 metros, que é o que é permitido aí na maioria dos países, é considerada uma altura segura, porque nenhum avião ele vai sobrevoar aí uma área a 100 metros de altura, ele vai estar pelo menos a 500 metros. Claro, se você estiver próximo, aeroporto, enfim, em direção à cabeceira de pista, aí já é outra conversa, né? Aí nesses casos a gente não pode nem fazer o voo. Bom, e aí então o dronezinho está caminhando, olha, ele está com o retorno automático aí para a base, eu já começo ali, ó, já vejo ali o bairro onde eu estou, 22% de bateria, 21, 700 metros, falei, nossa, tranquilo, tá bem tranquilo mesmo. Mas só que olha pelo radar ali, ó, já tem um pouco de vento forte ali que eu tô enfrentando. Aí já vai cair na bateria. Mas eu tô chegando, eu tô bem próximo. Aqui que eu fiquei um pouco assustado, porque o drone tava indo rápido. Ele tava indo rápido, mas eu tava, ó, bem aqui nesse círculo. Mas olha só a velocidade dele, tá a 37 km por hora e aparentemente ele tá passando ali e vai passar a milhão. Aí eu falei, bom, ele vai passar direto e ele vai pousar nas árvores. Aí então que eu tirei do retorno automático e aí que começa então a azedar o negócio. Ó, olha só, eu tô completamente desnorteado, eu não tava nem conseguindo enxergar ali para onde eu tava apontando aí a câmera para o lado oposto, não sei sinceramente o que eu tava fazendo olhando para esse lado aí. Talvez eu tenha me confundido com as outras árvores ali. Aí eu tava aqui, ó. Tava bem ali. E por incrível que pareça, eu não tava enxergando, ó. Continuava desesperado. Aí já deu a mensagem de land, né? Que é pouso forçado. Aí eu já começo a procurar um local aí para pouso. Aí eu já olho para baixo. Deixa eu ver onde eu vou pousar. Será que eu pouso na rua? Na rua alguém pode pegar. Aí eu olhei essa lixeira. Eu falei, bom, vou pousar na lixeira, que ninguém vai pegar. Quando eu vi a lixeira, que finalmente eu me orientei. Aí quando eu me orientei, olha só onde que eu estava. Ó. Faltando 4% de bateria, estava bem próximo, mas ao mesmo tempo tão longe. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. A gente sempre aprende com nossos erros. Deixo para vocês aí essa imagem que eu estou utilizando de fundo de tela. Um grande abraço a todos e até o próximo. Valeu!